E aí, antenados, tudo tranquilo? Aqui é o Rondi trazendo para vocês mais um vídeo, hoje para trazer a análise completa do Mate 10 Pro. É um celular que eu já estou usando aí há quase um mês e caramba, que celular bom! Dois avisos antes de você me encher a paciência. A pronúncia é Huawei e a pronúncia é Leica, tá? O aparelho é feito pela Huawei e as lentes que ele usa é feito pela Leica. A pronúncia é Leica, ok? Então, se vai me corrigir, corrige aí. Fica à vontade. Na parte de design, o que nós temos aqui é um celular bem feito, bem acabado, com um visual interessante. Acabamento em vidro, tanto na parte da frente quanto de trás, né? Aqui é vidro essa parte. E aqui na parte traseira temos também sensor biométrico, as duas câmeras, o sensor de luz e o flash de LED aqui. Na parte superior aqui nós temos o sensor infravermelho, que dá para você utilizar controlando aí os seus eletrodomésticos na sua casa. É muito útil para isso. Se você vai zoar usando ele, ok, fica à vontade. Nas laterais não tem muita coisa diferente, né? De um lado tem os botões de volume, no outro tem a gaveta para dois chips do tipo nano. Na parte inferior temos aqui a entrada USB tipo C, tá? E as saídas de som e um microfone. Na parte frontal é onde chama mais atenção, porque é uma tela de 6 polegadas com resolução 260x1080 com proporção 18x9. Então é uma telona, né? Como vocês podem ver aqui, é uma tela gigantesca, tá? Aí aqui na parte de cima temos câmera frontal, obviamente, né? A saída de som, o sensor de luz ali, né? O sensorzinho. E aqui embaixo tem apenas a inscrição com o nome da empresa. Quando nós falamos do design do aparelho, estamos falando realmente de um aparelho muito bom, com um acabamento bom, com uma boa pegada, é muito bom de usar ele, sabe? Só que a maioria do tempo eu usei ele com capinha, porque o acabamento aqui na parte de trás é de vidro. Então eu tenho que tomar o cuidado de não destruir o aparelho enquanto eu uso, né? Mas sem capinha a sensação é ainda melhor. Com capinha ele parece ser um pouco gordinho, tá? Então ele já veio com capinha e com película já direto na caixa. Um detalhe que eu estava quase esquecendo aqui é que ele tem certificação IP67, então ele tem resistência à água e à poeira. Ele diz até que tem resistência até 1 metro de profundidade por 30 minutos. Mas eu não me arriscaria a colocar um celular com essas configurações, com esse preço dentro da água. A tela dele é algo realmente agradável de usar. E se você é daqueles que gosta da tela AMOLED, essa aqui posso dizer que é para você, porque é uma tela AMOLED de 6 polegadas, tá? Com resolução, como eu já disse, 260x1080, proporção 18x9 e 402 pixels por polegada. Falando assim, é simplesmente algo legal já por si só. O que eu posso dizer para vocês é que a tela é realmente muito boa de usar. Dá uma sensação muito legal você ter uma tela grande, os aplicativos trabalhando em tela inteira, né? Nessa proporção 18x9 é muito bacana. E nesse lance de ter uma tela AMOLED, tem cores vívidas, tem um bom equilíbrio aqui. Tá? O que eu posso dizer é que a tela é muito boa de usar, que na maioria do tempo eu consegui economizar a bateria não utilizando 100% de brilho, o que faz muita diferença na hora do consumo de energia do aparelho. E seguinte, aqui nós temos a MIUI 8, que é a interface da Huawei, trabalhando com base no Android 8. Posso dizer que tem muita função, tem muita coisa bacana e muita funçãozinha extra que faz diferença no teu uso. Nós temos aqui um sistema bem completo para todo tipo de ação que você precisar. Seja para simplesmente mexer um pouquinho ali no sistema, dar uma configurada em alguma coisa, ou para você usar gestos, por exemplo, né? Você tem vários gestos que você pode utilizar. Eu não acho tão prático a parte dos gestos, tá? Os gestos que você pode fazer aqui, você desenha um C, um M, um W, óbvio que isso tudo é para configurar, né? Mas tem que ser com o nó do dedo. Não sei, eu acho estranho usar essa parte do dedo, só que eu poderia usar essa. Entendeu? Não faz muito sentido para mim. Aqui nós temos o Huawei Kirin, High Silicon Kirin 970.
é simplesmente um dos melhores processadores da atualidade, se não o melhor. Tá? Temos também 6 GB de memória RAM, 128 GB de espaço interno, ainda tem a Mali MP12 aqui para você rodar qualquer coisa. Eu acho que eu nem preciso dizer que ele vai fazer todas as tarefas com extrema velocidade e você vai conseguir rodar qualquer coisa, qualquer jogo que você quiser ter na Google Play, você vai conseguir rodar de boas. Mas tem o detalhe que esse celular também tem um processo de aprendizagem, então ele tem uma NPU que aprende com o teu uso, ou seja, ele aprende os aplicativos que você mais utiliza e deixa ele mais rápido. O celular sempre vai estar rápido, pelo menos é essa a proposta da Huawei, tá? E nesse tempo que eu passei utilizando o aparelho, o que eu pude perceber é que não engasgou para nada, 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 simples assim. Devo dizer uma coisa que é muito importante para quem quer jogar em tela cheia, né, na proporção 18:9, muitos e muitos aplicativos, muitos jogos não estão preparados para isso. Então, você simplesmente clica ali, coloca ele em tela cheia, né? Mas o jogo não está preparado. Então, pode ser que o jogo engasgue por causa disso, mas não é falta de processamento, entendeu? Uma das coisas que eu não posso esquecer de maneira nenhuma nesse aparelho é o sensor biométrico, que está aqui na parte de trás. Eu não acho que é a melhor posição para o meu uso, tá? Mas isso depende de cada um. E ele é simplesmente muito, muito rápido. Você encostou o dedo ali, desbloqueou. Simples assim, tá? Não tem erro. Eu diria que de 10 vezes ele acerta as 10. É simples assim. O sensor é ótimo. Vamos falar da câmera dele. E aqui é a parte que deveria ser difícil para mim. Mas também poderia resumir assim: câmera boa para caramba, fim. Ele tem aqui duas câmeras produzidas pela Leica. Um é um sensor de 12 megapixels RGB e o outro é um sensor monocromático de 20 megapixels, tá? Os dois produzidos pela Leica, os dois com abertura de 1.6. A câmera principal tem estabilização ótica, tá? E daí você tem ainda zoom, né, de duas vezes, né, o zoom óptico, e digital de 10 vezes. Esse celular consegue tirar ótimas fotos em praticamente todos os momentos. Todos os momentos, na minha opinião. Tá? Se você quer tirar uma foto de dia, igual está aqui, você consegue uma ótima qualidade, com um nível de detalhes muito grande. Se você quiser tirar fotos à noite, vai sofrer um pouquinho? Vai ter ruído, mas ainda assim tem uma ótima qualidade, entende? Mesmo à noite ele ainda consegue entregar uma qualidade muito legal, tá? Eu cheguei em alguns momentos a tirar fotos normalmente, assim, simplesmente no modo automático dele e consegui bons resultados. Existe um modo de fotos noturnas, mas eu não recomendo, porque quando você utiliza esse modo, você tem que ficar ali, feito uma estátua, para conseguir bons resultados. Se tremer um pouquinho, a foto sai borrada. Pelo menos foi aqui assim comigo, tá? Então, usa o modo automático que você vai ter um resultado melhor. Clica ali, aponta, clica onde você quer focar e tira a foto. É simples, é prático e ele consegue tirar fotos boas. Eu gosto de utilizar o modo Pro também das câmeras, né? Principalmente da câmera de celular, como essa daqui, mas o modo Pro é para imagens que você tem tempo para fazer, né? E muitas vezes você vai tirar foto da galera, você não vai ficar ali, né? Pelo menos eu não tenho essa paciência de ficar ali ajeitando e o pessoal lá, todo mundo parado, feito uma estátua, esperando. Não, você simplesmente pega, aponta e tira foto. É isso. E para isso eu tenho imagens maravilhosas para mostrar para vocês com essa câmera, tá? Eu gostei muito da câmera do celular, vou deixar aqui, né, fotos feitas com ele, tem a postagem com análise completa no nosso site, tá? E lá eu vou separar certinho fotos com sensor monocromático, com sensor normal, né? E fotos com efeito bokeh, com abertura ampla, que ele também tem o modo, alguns modos, né, para você trabalhar. Na verdade não são alguns, são vários modos para você brincar ali. Só que são alguns mais interessantes que outros, né? O sensor monocromático de 20 megapixels faz com que você tenha fotos em preto e branco de altíssima qualidade. E aí você vai falar, não, tem muitos aplicativos que fazem esse lance de colocar preto e branco. Mas tem muita diferença, gurizada. Tem uma diferença gigantesca entre você colocar um efeito de preto e branco
e você tirar uma foto em preto e branco, tá? O nível de detalhes na foto é muito maior. Dos vários modos que ele tem, o que eu mais utilizei, ou os que eu mais utilizei, na verdade, foram o modo automático, o monocromático e o modo Pro, tá? Mas aí é o que eu disse para vocês, o modo Pro é quando você tem mais tempo para fazer uma foto legal, brincar com as cores da foto e conseguir um controle maior do ambiente, tá? Na parte de áudio, nós também temos aqui um aparelho com um áudio maravilhoso. Rapaz, aqui também agradou bastante, tá? Porque ele tem um áudio muito alto, muito limpo e de altíssima qualidade. E por que isso? Ele tem algumas configurações de áudio que são realmente agradáveis, tá? É um som estéreo, então sai aqui por baixo e aqui por cima, com alta qualidade. Quando ele está no máximo, você ouve na casa inteira, né? Pelo menos lá em casa eu consegui isso, e não distorce. Isso já é um ponto muito bom. Também tem cancelamento de ruído nos microfones, o que a maioria dos aparelhos tem, ou muitos aparelhos têm isso, mas aqui o que eu percebi foi uma coisa bem legal, tá? Mesmo quando eu estou utilizando o aparelho muito próximo aqui, tem muito vento, ele consegue cancelar esse ruído com grande facilidade. Então, a parte de áudio, tanto na reprodução de mídia, quanto na captação do áudio, é muito boa. E um detalhe que eu tenho para falar dos microfones é que quando você está em chamada, isso já era um recurso que tinha no Mate 9, tá? Quando você está em chamada, você tem a opção de direcionar o microfone. Então, você clica ali e ele capta apenas o microfone daqui. Isso é bem bacana, que você tem uma qualidade em chamada muito maior. Óbvio que só funciona no Viva Voz, tá? Rapaziada, caso eu não tenha falado para vocês, esse aparelho, ele não tem a entrada para o fone de ouvido e nem o suporte ao cartão de memória, tá? Isso eu acho que poderia ter. E na parte de fones de ouvido, né? Esse faz um pouquinho mais de falta, porque a empresa não colocou o Bluetooth 5.0 aqui. Colocou 4.2. Então, com 5.0, você consegue conectar dois dispositivos ao mesmo tempo. Com 4.2, não. Não que isso fizesse diferença para mim, porque eu usei pouquíssimo fone de ouvido nele, e o fone de ouvido que vem na caixa já é USB tipo C, o que é bacana, você não precisa usar um adaptador, tá? Então, Huawei, parabéns, porque mandou um fone de ouvido, é um fone de ouvido com uma qualidade boa, e que não é dos mais confortáveis, mas tem uma qualidade legal no som, tá? E que já é USB tipo C, então eu não preciso ou usar um adaptador que vem também na caixa, ou comprar um fone que tenha USB tipo C, tá ok? A bateria desse aparelho foi outra coisa que me agradou pra caramba também, porque é aquela bateria de 4.000 mAh que eu tirei da tomada lá por volta das 7:30 da manhã, e agora ainda 2:35 da tarde ainda está aqui com 43%. Mas isso no uso bem intenso hoje eu estou no uso mais intenso. Normalmente eu consigo sair de casa, né, dar o meu rolê, fazer uma volta pela cidade, sair e não preciso me preocupar com bateria, não preciso levar carregador, nada. É a bateria que dura o dia todo, tranquilamente. E na parte de telas, horas de tela, eu consegui muito facilmente 7 horas de uso, tá? 7 horas com a tela ligada. Isso é muito importante. Um aparelho com todas essas configurações, que é visto como um dos melhores do mercado atualmente. Um dos melhores, sim. Ele está na faixa de R$ 3.300 na Banggood. Então, eu vou deixar o link aí para você comprar, se você quiser, se você tiver grana, tiver afim. E também tem o Mate 10, normal, tá? A versão com 4 GB de RAM, 64 espaço interno e por aí vai. Tem opções com 6 GB e 128 também. É um celular que condiz com o preço dele? Eu acho, eu mesmo, sinceramente, acho que é um valor alto por um celular. Mas eu comprei e eu gostaria de justificar isso de alguma forma. Então, eu acho que é um aparelho muito bom. Ele oferece muita coisa, tem muita, muita coisa legal que você consegue utilizar nesse aparelho. E é um aparelho, não é um aparelho daqueles que você compra e vende daqui 6 meses porque lançou um outro e ficou muito ruim. Não, esse é um aparelho com muita coisa legal,
muita coisa mesmo, assim, bastante. Que não é simplesmente troca por outro. Você vai pensar muito bem antes de trocar por outro, porque tem muito recurso fácil de utilizar, muito recurso prático nele e muita coisa boa. Simples assim, tá? Então eu acho que valeu a pena o investimento para mim, né? Eu estou utilizando muito o aparelho e é um aparelho premium. No geral, eu indicaria com certeza para comprar ele. Se você estiver em dúvida entre ele e qualquer um outro, compra ele. Você tem uma tela muito boa, um acabamento muito bom, câmeras muito boas e um aparelho muito rápido em processamento, que você vai abrir todos os aplicativos com velocidade incrível, vai rodar qualquer joguinho, vai fazer de tudo e com bateria para o dia todo. Poderia resumir dessa forma e é isso que eu vou fazer. Aqui está o resumo para você que quer comprar Mate 10 Pro. Achei que valeu a pena e espero que tenha valido a pena para você assistir esse vídeo também. Espero que tenha curtido. Se você curtiu, deixa aquele like, compartilha aí com seus amigos. Claro, se inscreve aqui no Geek Antenado se você não é inscrito, tem vídeo novo todos os dias. E não esquece que aqui na descrição tem a nossa análise escrita, tá? Que já deve ter saído no site antes do vídeo, tá? Com muito, muito, muito detalhe para você. Então confere lá que tem muita coisa boa. Valeu, galera!